Olá, meus amores, bom dia! Tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula, tá? E a aula hoje é de matemática, usando o livro 4. Vamos lá! Vocês vão pegar o livro de vocês, vão abrir na matéria de matemática, nas páginas 2 e 3. Abriram? Observe essa linda cena que está acontecendo aí, tá? Mais números. Vamos lá? Vocês observaram direitinho. Bora passar para os primeiros passos agora, tá? O que as crianças estão fazendo com as figuras? O que é que vocês acham que elas estão fazendo? Elas estão brincando, somente brincando? Elas também estão calculando a quantidade de figurinhas que há na cena aqui, tá? Onde elas estão. Vejam só. Calculando, depois elas vão ver, somar, vão juntar para saber quantas figuras elas estão com elas, tá? Estão aí, quantas figuras elas têm ao todo. Preste atenção. Passando agora para o segundo, segunda pergunta dos primeiros passos. Qual cálculo você pode fazer para descobrir a quantidade total de figuras? Podendo somar, é isso? Que outros objetos presentes na cena podem contar? Vocês estão vendo aqui a cena. Outros objetos, quais são? Muito bem. Tem os cubos e tem também os livros que nós podemos contar. Ok, meus amores? Passando agora para a página 4. Conhecendo melhor os números. Preste atenção. Você já recebeu, já percebeu que não vivemos sem os números, sim ou não? Claro que não. Nós podemos encontrar o número em todo... ao redor, ao nosso redor. Nós podemos estar encontrando sempre um número, tá? Eles fazem parte de diversas situações do nosso dia a dia. Veja a placa de trânsito na imagem a seguir. Primeira placa, divisa de estado, Mato Grosso do Sul, Paraná. E a segunda placa, Londrina, 366 quilômetros. Curitiba, 684 quilômetros. E Paranaguá, 790 quilômetros. Já aprendemos muito sobre números desse tipo. O número 684, podemos encontrar nele o último número? 4, não é isso? 4 unidades, 684, 4 unidades. E no número 790, temos quantas dezenas? 9 dezenas, não é isso? 90, 9 dezenas. A professora Helena escreveu na lousa, que Tia Helena vai acabar de escrever para vocês, os seguintes números, preste bastante atenção, tá? Número 15, 28, 78, 129, 235. E agora vamos decompor este número, tá? 15 vai ficar igual a quanto? 15. No numeral 15 se encontra quantas dezenas? Uma dezena, não é isso? Ainda vai ficar uma dezena. Poxa, desculpa aí. Dezena. E quantas unidades? 5 unidades. Mais 5 unidades, tá? E no numeral 28? Bora lá. Vai ficar quantas dezenas? Muito bem. Duas dezenas. Mais 8 unidades.
E no número 78. Quantas dezenas eu tenho no número 78? Muito bem. 7 dezenas mais 8 unidades também. No número 129. Número grande. Quantas dezenas eu tenho aqui? Vamos ver? Mas primeiramente a gente vai para a casa das centenas. Centena. Então o número 100 lembra uma centena, né? 129. Uma centena. Quantas dezenas? Duas dezenas. Porque uma dezena é 10. 10 mais 10, 20. 20. 9, duas dezenas. Mais duas dezenas. E quantas unidades? 9 unidades. Mais 9 unidades. Agora o número 235. 2, 3 e 5. No número 235, quantas centenas eu tenho? Se uma centena vale 100, então aqui eu tenho 200. Logo, percebe que duas centenas. Eu tenho aqui no número 235, duas centenas. Quantas dezenas? 3. 10, 20 e 30. 3 dezenas. Quantas unidades? 5 unidades. Mais 5 unidades. Então, está aqui a decomposição dos numerais 15. 28, 78, 129 e 235. No número 15, uma dezena e 5 unidades. Número 28, duas dezenas e 8 unidades. No número 78, 7 dezenas e 8 unidades. E no número 129, se encontra uma centena, duas dezenas e 9 unidades. E o número 235, duas centenas, 3 dezenas e 5 unidades. Ok, meus amores? Aí vocês agora, com a ajuda da mamãe ou de um responsável, vai realizar a atividade da página 5. Depois, vamos conhecer agora a sequência do número, para vocês também realizar a página 6. Ok, meus amores? Vamos lá para a sequência. Vejam só, tá? Mário adora brincar de sequências envolvendo números. O que ele mais gosta é descobrir o segredo que forma a sequência numérica. Por exemplo, aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Parou aqui. Depois de 4, qual o número que vem? 5. Essa é a sequência. 5. Depois, 6. Depois de 6, 7. E assim vai. A sequência do número seguir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois de 7, 8. O restante vocês vão fazer em casa, tá? Prestando atenção. Agora a sequência. Veja só a diferença aqui, ó. 2. 2. Veja se vocês descobriram aí.
se começou com o número 2. Então, a sequência aqui é de 2 em 2. Então, eu tenho 2. Qual o número próximo que vem depois? O 4. Por quê? 2 mais 2 é igual a 4. E depois, 6. Por quê? 4 por mais 2 é igual a 6. 6 por mais 2, tia Brenda, dá quanto? 7, 8. E agora, 8 com mais 2, 9, 10. Sempre com mais 2. Essa sequência aqui começou com o número 2. E você tem que continuar somando com mais 2. 2, 4, 6, 8, 10. Com mais 2, 11, 12. E assim vocês vão fazendo em casa direitinho, prestando bastante atenção, tá? Agora vamos ter aqui número 20. Aqui foi 1 em 1, 2 em 2. Em vez de ser agora 3 em 3, não é. É de 8 em 8. Número 20. Eu tenho 20 com mais 8. 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Aqui tem mais número, viu? Preste atenção. Aí 28 com mais 8. De 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Muito bem. 36 mais 8. Bora lá. 36 mais 8 vai ser quanto? 37, 38, 39, 40, 41. 42, 43, 44. Muito bem. 44 com mais 8. Bora lá, 44. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Aí o próximo número vai ser com vocês. Vocês vão contar também com mais 8 e vai ver até onde vai chegar. Tá certo, meus amores? Agora vamos ver. 101. A sequência do 101 também é contando com mais 8. Certo? 101 com mais 8. Eu vou fazer assim. Vou botar com mais 7, porque a gente abre com 8. Agora entra em número 7, tá? 101 com mais 7. 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. 108 com mais 7. Ui, e agora? 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. 115 com mais 7. 116. 117, 118, 119, 120. 121, 122. 122 com mais 7. 123, 124, 125, 126, 127. 128, 129. Ok, meus amores? Agora vocês vão dar continuidade em casa. Essa é a sequência. Aqui foi de 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí vocês vão me adiante, tá? Aqui de 2. Bora lá. Começou com o número 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12. O próximo é com vocês. Vai contar. Aqui começou com 8. A sequência 8, 20, 28, 36, 44, 52. Acho que tá com vocês. E aqui, de 7. Batendo aí de 2 vezes 8, botou 7. O de 5 é mais fácil que tem. Tá? Então aqui de 7, 101, 108, 115, 122, 129. Ok, pessoal? Hoje. Agora é com vocês. Vocês com a ajuda da mamãe. Vai realizar as atividades da página 5 e da página 6.
Beijo, meus amores.